Este é o teclado gamer T-Wolf T80 RetroPunk. Um teclado gamer muito bom que custa um pouco mais de 1.300 meticais, sendo 1.000 e tal do teclado e mais um 300 e tal de frete. Isso antes dos impostos, porque depois do imposto fica uns 1.900 por aí. Mas mesmo assim, vale bem a pena cada centavo. É um teclado maninho nice com um RGB que no escuro fica uma maravilha e tem uns bons feeling na tecla, mesmo sendo um teclado de membranas. E que para jogar é o suficiente, vamos falar nisso. E sem falar da sua estética retrô, que é tipo muito bonito, com essas teclas arredondadas que parecem uma máquina antiga de telografar. E foi por isso que eu escolhi para ser o teclado principal no meu setup.